Olá, meu nome é Karina Diniz Oliveira, eu sou docente do Departamento de Psicologia Médica e Psiquiatria da Unicamp. As atividades de consultório na rua foram inseridas no currículo médico a partir de um projeto PET que repercutiu muito positivamente entre os alunos. O projeto abordava gestantes em situação de vulnerabilidade. A partir desse projeto, a disciplina de dermatologia cedeu um espaço no, na segunda-feira à tarde para os alunos atenderem no campo da catedral. Os alunos se dividem em cinco, em grupos de cinco, e cada aluno participa de dois encontros que ocorrem na catedral, no centro de Campinas. Eu convido vocês agora a conhecer um pouco das atividades do consultório na rua e das atividades dos alunos na catedral. A equipe de consultório na rua é multidisciplinar e foi criada em 2012 a partir de políticas públicas de assistência a populações de rua. É formada por assistente social, técnicos de saúde mental, equipe de enfermagem, médicos e redutores de dano. Atualmente, a equipe realiza em torno de 500 atendimentos por mês e tem 2.500 prontuários registrados. Os atendimentos ocorrem de segunda a sexta, das 7 horas às 18 horas, com busca ativa de pacientes em situações de risco, nos campos fixos do Largo do Pará, do Mercado Municipal, do Samim e da Catedral. Na Catedral, os alunos realizam atendimentos clínicos e curativos. Auxiliam a equipe de redução de danos na busca ativa de usuários. E, quando necessário, encaminham os pacientes para os serviços de saúde e os acompanham até o serviço de urgência e emergência. O principal objetivo do trabalho da equipe de consultório na rua é a construção do vínculo com o usuário e, a partir disso, a elaboração da rede de cuidado integral a ele. Para os alunos, inicialmente é uma surpresa o fato de usuários e equipe já se conhecerem, mas no decorrer das atividades eles percebem que isso é muito natural. A expectativa em relação à atividade foi destacada pelos alunos do quinto ano. Então, eu não tinha, na verdade, muita noção que era o consultor da rua. Eu não sabia que era uma van que ficava lá no meio da rua, recebia as pessoas. Eu achei que era mais um local fixo mesmo, como um OBS. Aí foi uma surpresa saber realmente que é uma van que vai de lugar em lugar e tem lugar diferente. Eu gostei bastante saber que ia ter atendimento médico, que era o que eu queria fazer. Aí a gente já chegou, já a professora deixou muita liberdade na gente para poder atender, para poder cuidar. Que é a parte que a gente gosta mesmo, que é atender, poder cuidar da pessoa, poder ouvir o que ela tá acontecendo com ela e poder ajudar de alguma forma. A primeira atividade, assim, no primeiro dia a gente chegou meio perdido, assim, né? Não sabia muito como tinha que fazer e tal. Então o começo, assim, foi um pouco tentando entender mais ou menos como era a dinâmica. Depois que a gente entendeu, assim, como era a dinâmica, a gente até que se virou bem. Tinha que atender no primeiro dia foi um pouco mais difícil, tal, mas no segundo dia a gente já chegou já meio com uma boa ideia do que tinha que fazer. Sem assim, pensar muita gente, tal, a gente curioso para saber o que que era. A gente explicava que era um atendimento mais para pessoas em situação de rua. Os atendimentos, como o atendimento no Samim, que acho que foram mais impactantes, assim. Lá, realmente, você chega, é um ambiente muito mais. Mais degradado, assim, tal. Basicamente, na rua ali do Samim tem só o Samim, então. Já é muito mais, digamos que mais chocante, assim. Nessa oportunidade com o Samim, no estágio da saúde coletiva, e foi mais impactante mesmo. Antes de chegar no campo mesmo da atividade, a gente sabia muito pouco de como funcionava a estrutura de atendimento e qual era o perfil do público que a gente ia atender, apesar de saber o foco do projeto. Então, assim, certo receio com certeza aparece, né, dentro do grupo de alunos, e também uma curiosidade para entender como de fato acontecia a organização do trabalho lá dentro. Então, acho que era isso, assim, uma curiosidade para entender como a gente aborda essa população e entender como que o serviço acontece de fato. À medida que a gente chegou lá, a gente já foi percebendo que a população que vivia no local, a população que se deslocava até lá, ela respeitava muito a equipe que estava em campo. E a gente acabou sendo tão bem recebido pela equipe profissional que estava lá no consultório de rua,
que logo a gente já foi pegando as pastas, já foi atendendo, já foi fazendo procedimentos. Então, essa nossa visão, digamos, preconceituosa em relação ao consultório de rua, em relação àquela população, caiu abaixo e logo a gente já se adequou e fez uma nova imagem em relação ao consultório de rua. O relacionamento com a equipe multidisciplinar também é um aspecto importante na atividade. A equipe do consultório na rua nos recebeu muito bem. Eu me senti fazendo parte mesmo da equipe. A gente estava lá para desempenhar passar por todas as propostas que ele tinha de cuidado, né? Uma proposta multidisciplinar. E na verdade foi uma equipe muito linda, muito boa. A equipe de consultório de rua de Campinas, uma equipe estruturada, boa comunicação entre eles. Foi realmente muito bom ver uma equipe assim, trabalhando. A equipe é muito receptiva, é uma equipe multidisciplinar, e ali, eu lembro que no primeiro dia logo me falaram assim, você vai ver que você não consegue dizer quem que é TO, quem que é psicólogo, quem que é o quê, quem que é enfermeira, porque todo mundo faz de tudo um pouco e todo mundo tá meio junto. A equipe tem que ser muito unida, tem que ter uma comunicação muito grande, eles foram super receptivos, assim, eles fizeram questão de eu participar de todas as funções. Nas atividades de campo, o desenvolvimento do vínculo e da empatia com o paciente foi destacado pelos alunos. Muitos daqueles pacientes, eles são conhecidos da equipe já tem algum tempo. Embora eles morem na rua, eles estão na rua em Campinas, eles migram, as pessoas conhecem. E aí, acho que ali, estabelecer vínculo, acho que é uma coisa muito interessante. O estabelecimento de vínculo é muito mais forte, muito mais, é uma coisa que o pessoal enfatiza muito. O que eu percebi mais é realmente ter que individualizar mais os tratamentos para as pessoas, que é muito fácil você falar, você precisa fazer isso, isso e isso, sendo que pode ser que a pessoa não consiga fazer, você tem que adaptar mais, mas mesmo assim você tem que cumprir certos guidelines, você tem que seguir para ser o melhor do paciente. Porque também não adianta você falar, se você quiser você não faz nada, você não vai conseguir, mas por outro lado ele tem que fazer alguma coisa. Então foi, eu acho que abri um pouco os olhos para ver realmente como as pessoas são diferentes. E foi bem legal ver. As experiências no consultório na rua, elas forçam você a ter empatia, não tem como. Porque é uma vida completamente diferente da sua. Você entra num meio que não é o seu. E que tem regras e costumes e uma cultura totalmente diferente da sua. Então, se você não pensar como paciente, se você não entender o lado dele, se você não respeitar a autonomia dele, se você não entender que uma gestante não vai simplesmente parar de fumar na gestação ou de usar crack na gestação porque você falou, então eu não sei o que você está fazendo ali, porque você precisa respeitar. Você tem que saber que não, as coisas não são assim, tão fáceis. É, questão de empatia, esse projeto mudou muito para mim. Porque a gente é muito de, toda vez que a gente conhece uma pessoa, a gente quer julgar as ações, julgar o que ela é a partir da nossa visão de mundo. E o consultório na rua mostra que isso é totalmente furado. Não dá para julgar porque uma pessoa está na rua, porque uma pessoa está usando droga. Eu não sei a história que levou ela lá. Quando eu vou conversando com as pessoas, cada uma tem uma história de vida muito sofrida, ou então muito bonita, muito triste. E cada pessoa é uma pessoa. Então, não dá para você impor o seu juízo acima de todo mundo. Assim. Algumas histórias impactantes foram lembradas durante os relatos. De um senhorzinho idoso, bem idoso, claramente demenciado, que usava roupas todas sujas, ele estava com fezes nele mesmo, e a população foi lá no terminal mercado, se não me engano. A população local falava que esse senhorzinho ficava lá tentando voltar para casa, daí quando ele saía da região, sempre vinha um carro e despejava esse senhor lá novamente. Era claramente um caso de abandono de idoso. E eu fiquei muito, muito tocada, porque todo mundo que eu falava que eu estava fazendo esse projeto com população, usuários de substância, todo mundo achava que eu só ia lidar com drogado, com bandido. É aquela visão bem preconceituosa que todo mundo tem. Só que esse caso eu falava, gente, a pessoa está abandonada, é um caso de descaso, desamparo. A importância desta experiência na formação foi percebida pelos alunos. Nossa, olha, eu acho que foi uma experiência que ela é bastante... Assim, ela está começando agora na graduação, né? Mas você se torna outro médico, você se forma outro médico. Porque, para o meu amadurecimento foi muito importante. Sim, é uma das experiências que eu jamais vou me arrepender de ter passado na graduação. Porque a população que a gente atende aqui no hospital é
muito, muito debilitada, tem muitos usuários de substância, tem muitos moradores de rua, que a gente chega no leito para evoluir, mal conversa, mal tira uma história, você não tem ideia do que ela passou. E quando você tá lá, você viu o que, que ela tá vivendo, é outra coisa. Várias vezes, quando eu tô nem só conversando com esses pacientes, mas pensando, assim, eu volto nas minhas experiências no consultório na rua e penso em realidades diferentes, as realidades que cada pessoa tem, as condições que cada pessoa tem de cuidado, as noções que cada pessoa tem de cuidado, a noção de redução de danos foi uma coisa que eu aprendi claramente, assim, que o consultório da rua faz lindamente. Com certeza impactou muito na minha graduação. Foi uma experiência que abriu horizontes, assim. Como eu falei, eu não entendia muito bem o que seria e que a gente viveu lá, conheci o consultório na rua, conheci todo o trabalho, desde do CAPS, que eu também nunca tinha ido em um. Foi surpreendente, assim. Os alunos perceberam a importância assistencial do serviço. Se sentem cuidados. Às vezes eles vêm simplesmente para pegar uma água, para pegar um kit de higiene que eles dão. Então eles sabem que é um pessoal que vai chegar lá e vai ajudar. E não tem problema se eu tô drogado na frente dessa gente, porque eles não vão chamar a polícia, eles não vão roubar as minhas coisas, me bater. Eles sabem, eles confiam muito no pessoal da camisetinha amarela. A parceria com a equipe do consultório é muito importante para o desenvolvimento da atividade. Fica nítido para nós do consultório na rua a mudança de postura dos alunos ao estarem conosco no consultório na rua. Eles chegam de uma forma e ao sair do consultório, após essa experiência, eles entendem e incorporam a realidade na rua no seu cotidiano. Temos uma experiência muito clara do que aconteceu com uma usuária, que um dos alunos a conheceu na rua, viveu com a gente o atendimento dela na rua e após um tempo, quando ele estava no CAISME, ele a reencontrou e foi até ela, contou sua história, a abordou de uma maneira diferente. É isso que a gente espera dessa experiência no consultório na rua, que ele possa transpor para a sua realidade, não só durante a sua graduação, como todo o seu histórico profissional, a experiência que ele viveu dentro do consultório na rua. Tem uma questão com o morador de rua que é crucial, assim. Não dá para você estabelecer uma relação terapêutica com uma pessoa em situação de rua se você não escuta a realidade dela a partir dos parâmetros dela, né? Então, se você não consegue trabalhar isso com os alunos, para os alunos efetivamente entenderem, ouvirem e criarem uma outra relação com as pessoas e poderem propor as suas terapêuticas e construir junto com as pessoas a maneira de fazer intervenção na saúde delas, é impossível cuidar das pessoas em situação de rua. Acho que isso também abre um caminho de discussão da clínica que não é um caminho tão claro em outros ambientes terapêuticos e que é um caminho necessário de ser discutido para qualquer tipo de clínica e qualquer situação. Os usuários do serviço também falaram sobre o papel dos alunos na dinâmica do cuidado. Porque eles conversam, eles brincam, tem respeito com quem está na rua, né? Não tem preconceito. Eles gostam das coisas, eles gostam da gente que está na rua. Porque ninguém gosta da gente. Porque a gente, querendo ou não, a gente que está na rua, a gente precisa de carinho, né? De que a sociedade vê a gente não como um bicho, mas sim como gente, né? E querendo ou não, a gente tá na rua não porque daí quer. Uns é por causa de vício, outros é por causa de família, outros querem sair da cadeia, outros por causa da idade, que já tá avançada, a família não quer jogar pra rua. Daí, eles que estão entrando nessa fase de medicina, de médico, é bom que eles vejam o que a gente passa. Durante as tardes na catedral e também no estágio de saúde coletiva, o aluno vai percebendo gradativamente a importância da integração com a equipe de saúde multidisciplinar e do respeito ao usuário e às limitações, né, do contexto em que o usuário se insere para realizar um bom atendimento, né, um atendimento médico satisfatório. Essa experiência para eles é muito enriquecedora e eles percebem que sem o vínculo e sem a empatia, o atendimento acaba sendo inviabilizado. Por isso que essa atividade no consultório na rua é muito importante, muito enriquecedora para eles, tanto como
na formação de médico, mas também como seres humanos, que começam a ver as pessoas de uma maneira menos preconceituosa e menos carregada de valores que às vezes a gente traz. Agradeço a oportunidade de poder divulgar essa experiência tão impactante na formação do aluno de medicina.